Nossa, tá muito quente. Quero fazer sorvete. Mas para esse calor, precisa ser uma torre de sorvete. Boa ideia, José. Vou pegar o liquidificador para começarmos. Não precisa. Olha só. Máquina de fazer sorvete. Ela congela em 2 segundos. Não precisa nem esperar. 2 segundos? Que estranho. Parece impossível. Impossível é ficar sem tomar sorvete. É só colocar as frutas aqui. E... voltei um sorvetão. Tcharam! Ai, não. Suco de sorvete. Acho que essa máquina não é muito boa. É sim. Ela só precisa de uma forcinha. Vou colocar gelo. Agora sim. Vai sair um sorvete super congelado. Ih, José, esse tá congelado mesmo. Esse é pra você. E se a gente mesmo fizer o sorvete? Fazer é bem mais divertido. Não precisa. Eu acho que eu coloquei pouco gelo. Dessa vez, vou colocar bastante. Aí ele congela. Acho que vai dar certo. Oba! Torre de sorvete! Ih, José, isso daí tá mais pra picolé. Não tem problema, dá pra tomar assim mesmo. Colou, José! Ai, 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 me ajuda! Espera aí. Congela em 2 segundos. Tava bom demais pra ser verdade. É, José, melhor deixar essa história de sorvete pra lá. Não, não, não. Eu desisti da máquina, mas não desisti do meu sorvete. Mas o que você vai fazer? Eu sei quem faz um sorvete muito mais gostoso do que essa máquina. Quem? Eu. Muito bem, José. Vamos pegar mais frutas. Hora de esperar. Uau! Eu amei minha torre de sorvete.
Agora só falta o principal. O quê? Comer. Que delícia! Valeu a pena esperar. Nasceram, nasceram! Nasceram? Quem nasceu, José? Meus tomatinhos. Legal, mas o que você vai fazer com eles? Molho de pizza calabresa, minha favorita. Oba, eu também amo pizza. Quem não ama, né? Vamos logo. Agora que já temos a massa de pizza, é só amassar. Agora que a massa ficou pronta, quero fazer igual pitisseiro. E José, vou te mostrar como faz. Só se for pizza sabor teto. Só o que faltava, pizza sabor José. Foi mal, José. Hora do recheio. Aqui os tomates. Agora, a parte principal, calabresa. Ah, não. Calabresa acabou. Como vou fazer pizza de calabresa sem calabresa? Calma, José. Tem outros sabores tão gostosos quanto calabresa. Pizza de beterraba. Beterraba, não. Pizza de melancia? Nananina, não. Essa aqui você não vai resistir. Pizza de feijão. Credo, eca. Eu quero de calabresa. José, isso é tudo que a gente tem. Já sei. Vou plantar calabresa. Espera, José. Calabresa não dá em árvore. Tchanã! Pizza de quase calabresa. Pizza de tomate? Descobri que calabresa não dá em árvore, mas quase calabresa sim. Uau! Ficou uma delícia! Amei minha pizza de quase calabresa. Vou até fazer mais. Receita do José. Eba! Está nevando! Esperei o ano inteiro para fazer um boneco de neve. Boa ideia, José! Acho super divertido. Vou fazer com você.
Ups, o boneco de neve me deu uma cabeçada. Tranquilo, José, é só fazer outra bolinha. Prontinho, agora precisa dos bracinhos. Agora o nariz. Mas esse era o nariz do boneco. Esse nariz estava muito grande. Agora sim, ficou bem melhor, bonequinho. O principal, o sorrisão. Meu boneco é feliz, né? Uau! Ele ficou muito legal. Mas que legal! É o melhor boneco de neve de todos. José, a neve está aumentando. Melhor voltarmos para dentro. Tchau, bonequinho de neve. Vejo você depois. José, você ouviu isso? Deve ser meu boneco de neve com frio. Mas ele é só um boneco. Coitadinho, não fala isso. Ele vai ficar triste. Acho que tá faltando alguma coisa. Agora sim, com comida e protegido do frio. Tchau, bonequinho. Que delícia! Nada como comer esses cookies deliciosos no frio. Esse tava o melhor de todos. Vou lá fora ver o boneco de neve. Já estou com saudade dele. As coisas do meu boneco de neve sumiram? José, olha! Pegadas! Será que são pegadas do monstro da neve? Ele tá ali. Ei, monstro das neves, devolve minhas coisas. Ai, ai, ai. O monstro das neves destruiu meu boneco de neve. É um macaquinho bebê. Então foi você quem pegou as coisas do meu boneco de neve? Macaquinho, espera! Muito bem, José. Agora ele vai ficar quentinho. Oba! Você quer fazer outro boneco de neve comigo? Boneco de neve, você agora ficou ainda mais legal. José, o que você está fazendo? Tô plantando cenourinhas para fazer um bolo de cenoura bem gostoso. O ruim é que demora muito para crescer. Tem que saber esperar. Cada plantinha tem o seu tempo. O que foi, José? Tem alguma coisa aqui.
Olha o que eu achei! Uau! Um baú! Será um tesouro? Um tesouro? Os docinhos mais gostosos do mundo? Vamos descobrir! Ah, não! Não abre! Vamos levar lá dentro para tentar abrir! Oba! Deu certo! O que tem aí? É um tesouro? Só um caderno e um lápis. Caderno de pedidos. Seu desejo se torna realidade. Você tem direito a 3 pedidos. Só use em caso de emergência. Uau! Era tudo o que eu queria! Não vou ter que esperar minhas cenourinhas crescerem para fazer meu bolo. José, aqui diz para usar o caderno só em caso de emergência. O bolo de cenoura é uma emergência. Vou só desenhar um pedido, depois guardo de volta. Uau! Um bolo de cenoura pronto! Ficou igualzinho o meu desenho. Tem gosto de... nada. Que estranho. Deixa eu provar. Credo! O caderno entendeu errado. Ele fez um bolo bonito, igual do desenho, mas não fez o recheio. É melhor você mesmo fazer seu bolo, José. Tem razão. Ninguém merece um bolo sabor nada. Por isso, vou desenhar isso aqui. Desenhar? Achei que ia esperar as cenouras crescerem. Eu vou esperar elas crescerem, mas nem tanto. Tchanã! Ué, por que as cenouras não apareceram? Ah, o que é isso? José, já não são mais cenourinhas. São cenouronas. O caderno entendeu o que eu queria. Agora eu tenho cenouras pra vida inteira. Deixa comigo. José, as cenouras vão derrubar a casa. Era só o que faltava. Queria um bolo de cenoura e agora eu vou ganhar uma casa de cenoura. Temos que ser rápidos. Vamos tirar elas. Sabia que tinha algo errado com esse caderno. Tinha que apagar esses pedidos. Apagar esses pedidos? Já sei! O que você desenhou, José? E se piorar tudo? Uma borracha? Tomara que funcione! José, deu certo! Será que tem cenourinhas ali? Agora sim! Valeu a pena esperar! Oi, José. O que você está fazendo? Achei um livro que ensina a aumentar o tamanho das comidas. Legal, né?
Super legal! Fiquei curioso. Posso ver? Claro que sim. É só colocar a mistura na maçã e... Oba! Funcionou! Agora eu tenho uma maçã melancia. Que incrível! Será que o sabor é o mesmo? Só tem um jeito de saber. Que delícia! Comer essa maçã toda me deu a maior sede. Preciso tomar água. Espera, José! Isso não é água, é a... O quê? José, você virou gigante! Eu gostei! Sempre quis ser grandão. Agora eu vou comer fruta de gente grande. Cadê minha melancia? Tá bem ali. Ah, não! Minha melancia ficou do tamanho de uma azeitona. Não vai dar nem pra sentir o gosto. Não quero ser grandão. Deve ter alguma receita aqui pra diminuir o tamanho das coisas. Achei! Então anda logo. Acho que ficar grande me deu ainda mais fome. Espera aí. Prontinho, José. Oba! Tá funcionando! Vou ficar baixinho de novo. Foi mal, José. Mas o lado bom é que as comidinhas ficaram gigantes. O lado ruim é que minha boca ficou muito pequena. Ixi, acho que não tem receita de voltar pro tamanho normal. Ah, não. Não quero ficar com boca de formiga pra sempre. Espera aí. Se você tomou a mistura azul e ficou grande, tomou a vermelha e ficou pequeno, e se a gente misturar as duas? E se não der certo? E se eu sumir pra sempre? Bom, só tem um jeito de saber. Ai, ai, ai. Não me diga que eu desapareci. Você aceita uma maçã? Oba! Deu certo! Conseguimos, José! Maçãzinha, nunca mais vou mudar você. Eu amo as frutinhas do jeito que elas são. Adivinha quem faz aniversário hoje? Começa com José, termina com Comilão. Quem será? Brincadeira, José. Claro que eu não esqueci. Seu bolo já está até no forno. Oba! Que delícia! E quantos anos você vai fazer? Mais de um, menos de mil. E o que você vai querer na sua festa? Esse ano eu quero um balão cheio de doces pra pendurar lá no alto. Aí eu estouro e voltei uma chuva de docinhos. Só falta a gente fazer os docinhos pra colocar aqui dentro. Prontinho! Agora é só colocar dentro do balão.
Calma! Primeiro tenho que experimentar. Que delícia! Vou lá fora encher o balão. Enquanto você vai lá, eu fico aqui de olho no bolo, pra não queimar. Boa ideia! Ainda tá pequeno, vou encher mais. Bem mais. Uau, que lindo! Fica aí, balão. Meu balão de docinhos, volta aqui. Não. Já sei. Balão de docinhos, aí vou eu. Não, galho, não faz isso. Fica firme. Aham, peguei você. E agora? José, o bolo tá pronto. A festa vai começar. Ah, não, era só o que faltava. Agora tem um balão de docinhos, mas não tem um bolo. Socorro! Engraçado. O que é aquilo no céu? É um pássaro? É um avião? Não, é o José Comilão. É você, José? Claro que sim. Me tira daqui. Fica tranquilo. Vou pensar em uma solução. Se segura, José. Te peguei. Viva José! Chuva de docinhos! Essa é a melhor festa de todas! Que tanto de abóbora, José! Vai fazer doce de novo? Isso não seria uma má ideia, mas não! Hoje é Halloween e eu vou fazer abóboras bruxinhas! Mas você não tem medo de bruxa? Não! Imagina! De jeito nenhum! Bruxa não existe! Tá bom então, vai ser bem divertido, mas primeiro vamos decorar a casa! Eu quero uma casa bem assustadora. José, o que é isso? É balinha de olho. Uma delícia. Está faltando alguma coisa. O que será?
Fantasminha de lençol. Eu não tô vendo nada. José, cuidado! Ainda bem que você não machucou. Melhor eu fazer abóbora bruxinha. Lá, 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 lá. Tadã! Olha, parece você. O quê? Eu? Para, José, eu sou bem mais bonito. Espera, vou fazer muitas. Finalmente, a última. Nossa, essa ficou bruxinha demais. E a casa? Muito assustadora. Assustadora. Ué, ficou com medo? Não, imagina. Tô muito cansado, trabalhei demais. Vou dormir. Boa noite. Que fome. Vou tomar meu leitinho. Que barulho é esse? Ah, abóbora bruxinha! José, o que foi essa? Ah, não! Ela comeu meu iogurte! Fica tranquilo, José. Vou dar um jeito nisso. Ei, abóbora bruxinha! Olha só o que eu tenho! Ah, não! Era minha última maçã! Ufa! Pegamos você, abóbora bruxinha! Lá, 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 lá! José! E aquelas ali? O quê? Elas vão comer todas as minhas comidas! Oh! José! José! Acorda! Está tudo bem. Foi só um pesadelo. Não foi real. Foi só sua imaginação. Ufa! Ainda bem que não existe abóbora bruxinha. Tchanã! Hoje é Halloween, dia de doces e travessuras. E eu vou dar o maior susto no Coelho Wob. Estou muito assustador. Uau! Ficou assustador mesmo, José. Esse Halloween vai ser muito divertido. Ele que me assusta toda vez. Vassoura de bruxa? Já sei. Agora sim, estou assustador. Pareço um bruxo de verdade. O Wob vai levar o maior susto. Não sei não, José. Bruxos de verdade voam. Voam? Calma, eu tenho um plano. Prontinho, o plano é o seguinte. Você bate na porta do Wob e no 3 se esconde.
Aí o Obi vai sair e eu passo voando. Ele vai cair pra trás de medo. José, será que vai dar certo? Claro que sim. Não tem como dar errado. Em nome do Halloween, aí vou eu! Com essa corda não tem como dar errado. Dessa vez, assusto o Obi. Tem certeza, José? Ainda dá tempo de desistir do plano. Desistir? Não. Foi ele que me assustou primeiro. Aí vou eu! Obi! Eu sou a bruxa! Vou te pegar! Agora meu plano vai funcionar. Ele é incrível. É o que eu chamo de estouro. Cuidado, José. Yuhu! José, olha! Coelhinho Obi, quer dar uma voltinha na minha vassoura? Doces de travessura! Acabei de brincar e isso me deu a maior fome. Mas não sei o que comer. Já sei, gelatina de fruta. Boa ideia, José. Vamos usar essa forminha aqui e a gelatina vai ter formato de coelho. Gelatina com formato de coelho? É tudo o que eu queria. Me dá. Calminha. Primeiro, temos que preparar a receita. Já estou pronto. Aqui está a água e é hora de colocar o pozinho. Gelatina de morango. Mexer. Gelatina de... não sei. Mexer também. E gelatina de limão. Vai ficar uma delícia. José, não era pra beber, era pra colocar na forminha. Ah, não. Pensei que era suco de gelatina. Desculpa. Tá bom, vamos fazer de novo. Oba! Aqui está a forminha. Depois é só colocar na geladeira. Ah, não, a geladeira tá cheia. Vou ter que tirar alguma coisa. Tudo bem, mas onde você vai colocar, José? Bem aqui. Oh, resolvi. O quê? Garrafinha mágica? Vou colocar um pouco pra ver se fica mais gostoso. Será que isso vai dar certo? Vai sim. Agora é só esperar um pouco pra congelar. E eu sei esperar.
mas vai ser rapidinho? Vai sim. Ah, não, o tempo não passa. E passou. Gelatina de coelho. Um coelhinho vermelho, um coelhinho amarelo e um verde. Hora de comer. Oh. Que estranho, José. Oh. Deve ser a porção mágica. Pega eles. Ai, ai, eu tô muito cansado, não aguento mais, eu desisto. José, quando a gente quer muito uma coisa, nunca pode desistir. Você precisa de um plano. Um plano? Deixa eu ver. Corro aqui, pego o coelhinho, já sei. Vou precisar fazer uma gelatina de cenoura. Coelhinho, olha só o que eu tenho, gelatina de cenoura. Parabéns, José, você conseguiu. Que delícia. Está muito calor lá fora. Preciso tomar um suco. Ah, não. Suco acabou. Tudo que eu queria era um suco bem geladinho. José, não tem problema. Vamos fazer mais. Qual fruta você escolhe? Deixa eu ver. Já escolhi todas. O que é isso, José? Gotinhas mágicas. Acho que vai fazer o suco ficar ainda mais gostoso. Uau, suco colorido! Hora de tomar! É o suco mais gostoso que eu já tomei na vida! José, seu cabelo! O quê? Está bonito? Acho melhor você dar uma olhadinha nele. Ah! É, José, eu acho que você não deveria ter misturado suco com as gotinhas mágicas. Deixa eu ver de novo. É, até que eu não fiquei feio de cabelo amarelo. E vermelho? Vermelho? Ai, ai, ai. Coloquei laranja, meu cabelo ficou amarelo. Coloquei melancia e meu cabelo ficou vermelho. Coloquei limão e... Seu cabelo ficou verde! Ah, não! Agora estou parecendo um brócolis! José, tudo bem ser diferente. Cada pessoa tem sua beleza. Cabelo verde eu tinha até acostumado, mas um pisca-pisca? Daqui a pouco alguém me coloca numa árvore de Natal. Ah, não! Calma, calma. Vamos pensar como podemos resolver isso. Já sei! Parabéns, José. Você conseguiu. Que suco é esse que você fez? Suco de jabuticaba. Uma delícia, sabe? Isso tudo me deu mais sede. Vamos fazer mais suco?
Hora de comer um lanchinho, porque estou com muita fome. Ah, não, não tem nada aqui. Quem comeu tudo que estava na geladeira? Foi você. Ups, eu esqueci. Será que tem outra coisa para eu comer? Tipo uma coisa bem gostosa? Acho que sim. Lá no armário tinha pipoca. Tomara que ainda tenha. Uau! Pelo menos pipoca eu tenho. E esse saco é gigante. Colocar um pouquinho. Você colocou muito? Coloquei não. Eu tô com muita fome e vai ficar uma delícia. Corre, José! Oh! José, você está bem? O que você fez? Ótimo! Chuva de pipoca! É tudo o que eu queria! Então come logo, tá caindo tudo no chão. Tá vendo, José? Você colocou muito milho e agora não para de chover pipoca. Temos que resolver isso. Tá bom, mas o que daria errado com a chuva de pipoca? José, cadê você? Tô aqui! Aqui onde? Eu não tô vendo. Vem aqui! Já sei o que eu vou fazer. Parabéns, José! Você conseguiu resolver o problema. Comi demais! Não vou comer pipoca mais nunca. E José, foi só mais uma, né? Não vejo a hora de tomar meu picolé. Vai ficar uma delícia. Vai mesmo, José. Agora é só colocar na geladeira e ter paciência. Paciência eu tenho. Mas vai ser rapidinho? Vai sim. Ah, não. O tempo não passa. Vou pegar assim mesmo. Ué, tudo o que eu queria era o meu picolé. José, a geladeira tem um tempo para congelar. Entendi, geladeira bem congelada. Vou regular melhor. Mais um pouquinho. Aqui tá bom. Fecha a geladeira, José. Não, tá geladinho, quero refrescar. José, o que aconteceu? Você virou um gelo. Ah, não, era só o que faltava. Como vou tomar meu picolé? Não é hora de preocupar com picolé. Vem pra cá e vamos resolver isso. Tá esquentando? Não, só faz cosquinha. Ai, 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 me tira daqui rápido. Calma, José, vou tentar outra coisa e dessa vez vai funcionar. Salzinho. Por que você tá jogando sal em mim? Acha que eu sou batata frita? Não, José. O sal derrete o gelo. É mesmo? Sim, é só esperar. Não funcionou. Ati! Xiii, você vai acabar ficando doente. Vamos quebrar esse gelo. Não. Demora. Oh! É melhor ficar congelado. Volta aqui, José. Ah, não. Virei um picolé. Calma, José. Precisamos ter paciência. Deve ter alguma solução. Aqui tá muito frio. Lá fora tá muito calor. Abra a porta, por favor. Lá vou eu.
É só esperar. Eba! Consegui descongelar! Nossa, que calor que tá aqui fora. Vou na geladeira. José, de novo não. Só peguei meu picolé. Boa tarde, telefonista. Eu tô ligando pra saber da minha máquina de fazer docinhos. Eba! Ela falou que já foi entregue. Que bom, José. Pode ser que ela esteja lá na porta. Chegou! Minha máquina de fazer docinhos. Eu esperei tanto tempo. José, como essa máquina funciona? É muito simples. Você põe a frutinha de um lado e o docinho sai do outro. Legal, né? Uau! Uma máquina de fazer docinhos? Vamos ler o manual. Vai demorar muito. Esse manual é muito grande. Deve ser só colocar a fruta e apertar o botão. Não acredito! Essa máquina é tudo o que eu queria! E agora, José? Agora eu vou fazer mais. Três pra mim. Um pra você. Cinco pra mim. Dois pra você. Olha, tem outros botões aqui. Pra que será que serve? Melhor a gente olhar o manual. Não, não precisa. Vou colocar várias frutas, apertar todos os botões e teremos uma festa de docinhos. Eu falei. A gente devia ter lido o manual. Por favor, maquininha de docinhos, volta a funcionar. Deixa comigo. Olha, e esse botão vermelho? José, botão vermelho é só em caso de emergência. Mas isso é emergência, eu quero mais docinhos. Oba, é tudo o que eu queria. Não. José, e eu? Eu também queria. Ups, desculpa. Então isso quer dizer que vamos ter que fazer mais docinhos. Totoy Kids. Tudo o que eu queria era brincar lá fora. Será que essa chuva não vai passar? Oi, nuvenzinha. O que você tem? Vem aqui dentro. Vou cuidar de você. José, será uma boa ideia trazer uma nuvenzinha aqui dentro? Claro que é. Olha só como ela é fofinha. Ups. É melhor a gente levar ela de volta, José. Não, preciso cuidar dela. Tem guarda-chuva aqui? Viu? Como dá pra ter uma nuvenzinha de estimação? Sim, José. Não acho uma boa ideia. Olha só, você tá todo encharcado. Eu não ligo. Adoro tomar banho de chuva. Pega a nuvenzinha, José. Ela tá encharcando tudo. Ah, não.
Oba, uma piscininha. Dá até pra nadar. Coitadinha, ela tá piorando. Acho que você está certo. Vamos cuidar dela. Você vai ficar bem, tá bom, nuvenzinha? Ih, José, não tá funcionando. Eu tenho uma ideia. Vamos fazer sopinha de letrinhas com legumes pra ela. Aí você vai sarar, nuvenzinha. A de amora, B de batata e C de... não sei. C de comer tudo. José, assim sua sopa não vai ficar pronta nunca. Pode deixar, é só fazer mais. Espera aí, nuvenzinha. Espera, só vou ver se tá quente. Que delícia! José! Calma, tava só experimentando. Toma, nuvenzinha. José, ela sarou! Oba, nuvenzinha! Ah, mas agora ela vai embora. Queria que ela ficasse mais. Não fica triste, José. Todos nós temos um lugarzinho pra morar. E a nuvenzinha mora lá no céu. Mas ela vai ser sempre sua amiguinha. Volta pra me visitar. Tchau, nuvenzinha. Aqui. Oi, José. Olha só o que eu tenho aqui. Colhi na horta pra você. Oba, cenourinhas. Que delícia. Ah, não, minhas cenourinhas. Me devolve, coelhinho. Ei, pessoal. Vamos dividir. Então eu tenho uma ideia. Vamos fazer uma gincana e o vencedor fica com todas as cenouras. Gincana? O que é isso? É uma competição, José. Uau, parece divertido. O primeiro desafio é corrida dos sacos. Quem chegar primeiro ganha. 3, 2, 1... Valendo! Parabéns! 1-0 para o coelhinho. Isso não é justo. Ele tem pés de coelho e eu tenho pés de José. Calma, José. Tem mais desafios pela frente. E o segundo desafio é quem come esse morango gigante primeiro. Preparados? 1, 2, 3 e... já! Parabéns, José! Agora vocês estão empatados!
E o desafio final é... Cabo de Guerra. Valendo! Parabéns, José! Você é o ganhador! Eba! Me dá meu troféu! Não, não, não. Eu que ganhei. São todas minhas. Hora de comer. O que foi, José? Coelhinho, espera! Vamos dividir todas as cenourinhas. Muito bem, José. Dividir é muito mais divertido. O Natal está chegando. E esse ano eu quero fazer o Natal mais brilhante de todos. Que legal, José. Então vamos lá. Tudo pronto, e agora a parte mais legal, o Natal mais brilhante de todos! Uau, que lindo! Ah não, volta a brilhar, pisca-pisca! Não tem jeito, queimou mesmo, e só temos esse pisca-pisca. O Natal brilhante era tudo o que eu queria. Calma, José. Vamos pensar. O que pisca igual um pisca-pisca? Estrela não dá, que tá lá no céu. Já sei! Vagalumes! Cadê eles? Será que foram visitar a família no Natal? Tive uma ideia. José, o que é isso? Bolinho de grama. É comida de vagalume. O melhor jeito de atrair qualquer um é pela barriga. Acho que essa comida de vagalume não deve estar tão gostosa. Quem deve gostar dessa comida é vaca. Não deu certo. Achei que eles fossem meus amigos. Eles têm que achar que você é igual a eles. Já sei! Tchanã! Uau! José Vagalume! Ficou legal sua fantasia! Olha! Vagalumes! Olha quem tá aqui! Sou um vagalume também! José, isso é barulho de abelha, não é de vagalume! Ah, não. Só o que faltava. Não tem vagalume de verdade e nem de mentirinha. Não fica assim, José. Você sabe qual é a parte mais legal do Natal? Comer? Não.
a magia do Natal. Coisas mágicas acontecem perto dessa data especial. Não sei se para mim. Acho melhor eu dormir. Boa noite. José! José! Acorda! Tem algo brilhando na cozinha. Uau! Vocês me ouviram, vagalumes! José, o que você tá fazendo aí? Finalmente o Natal chegou e eu tenho um plano pra ver o Papai Noel. E ele começa com esses biscoitinhos. Mas todo ano ele vem e você não consegue ver ele. Mas agora vai dar certo, porque esses são os biscoitinhos que o Papai Noel não resiste. E como você sabe disso? Descobri nesse livro de receitas. Os biscoitinhos preferidos do Papai Noel. Ficou uma delícia. Quer me ajudar com o meu plano? Presta atenção. O Papai Noel vai chegar aqui com fome. Aí ele vai ver esses biscoitinhos sorrindo e... não vai resistir. Quando ele puxar o biscoitinho, a corda puxa, abre a porta do armário, que derruba todos os dominós, que esbarram na catapulta de cebola, que voa e bate no quebra-nozes, que cai em cima da bola, que sai rolando até bater na árvore, que treme toda, que toca o sino, que acorda o galo, que cacareja, que... acorda eu. Ficou incrível, né? Será que vai dar certo? Não tem como dar errado. Pensei nisso o ano inteiro. Papai Noel? Você? O que o coelho da Páscoa tá fazendo aqui, atrapalhando meu Natal? Seu comilão, não vai comer os biscoitinhos do Papai Noel! José, Obi, esse não é o espírito do Natal. Espírito de Natal? É ele que quer comer os biscoitinhos que eu fiz pro Papai Noel. Você não vai pra lugar nenhum. Se vocês continuarem brigando assim, o Papai Noel não vai visitar vocês. Ho, ho, ho! Feliz Natal! O quê? Deu certo! Papai Noel, Papai Noel! Uau! Música.
Robby ganhou uma fabriquinha de chocolate e eu uma cenoura? Feliz Natal!